Olá pessoal, sou José Luiz. Vamos hoje aí para a nossa quinta aula do curso de Microsoft Excel. Quem não acompanhou aí as primeiras aulas, vou deixar na descrição. Não reparem na minha voz, que eu estou um pouquinho rouco. Ou bastante, né? Hoje a gente vai treinar aí um pouquinho do que a gente aprendeu até aqui. Vamos montar um sistema. E essa vai ser a primeira parte de um sistema completo. No final a gente vai criar aí, né, um completinho, mas essa aqui vai ser a primeira parte dele. Nós vamos pular aqui a linha 1, vamos direto para 2, onde nós vamos definir aqui como produtos, né, no A2. Ou produto, né, no caso, né, melhor. Produto e valor. Aqui vai ser o QTD. Aqui vai ser o total. E aqui vai ser o total final. Por exemplo, pessoal, nós vamos definir ali um produto. Eu vou colocar aqui TV. Vou colocar uma marca aqui desconhecida, né? Que não existe, na verdade, né? TV YR. Vou colocar 40p, né, de polegadas. Vamos supor que essa TV aqui ela esteja custando aí 1845. Não precisa colocar ponto, não precisa colocar vírgula, a não ser que você vá colocar os centavos. Aí você coloca ali agora no final, vírgula e os centavos. Quantidade. O cliente vai levar duas. Uma para a sala e outra para o quarto, né? Aqui no total, nós vamos aí colocar uma fórmula que a gente já aprendeu, né? Nós vamos. Ah, antes disso, aqui como é valor, né? Nós precisamos definir. Eu já vou definir aqui a coluna inteira, né, como moeda, né, ó. Qualquer valor que você jogar ali agora, ele já transforma em moeda, ok? Bom, aqui também, né, vamos colocar a fórmula, né, igual quantidade vezes valor, ou valor vezes quantidade, né? Eu vou colocar quantidade vezes valor. Olha lá, então se a pessoa for levar duas TVs, né, ela vai pagar aí, né, em cada uma 1845, que no caso vai dar 3.690. Mas de repente o cliente lembrou aí que ele quer levar uma para pôr no quarto de hóspedes, por exemplo. Ou no quarto da sogra, né? Vai saber. Vamos colocar lá 3. E ele já recalcula aqui pra gente, ó, tá? Vamos colocar aqui um outro produto. Vou colocar aqui um fogão TJH. Esse fogão ele custa aí 985 e 36 centavos. Olha lá, já transformou em moeda. Ele vai levar 2. E agora nós vamos calcular o total novamente, igual quantidade vezes valor, ou valor vezes quantidade, né, como eu falei, tanto faz. Esse cliente também, ele vai levar um celular Open. Lembrando que eu não estou usando marcas conhecidas, né, para não dar aí nenhum probleminha. Esse celular Open, ele custa R$ 658. Ele vai levar 4. Então, igual quantidade vezes valor. Olha lá. E aqui no total final, né, nós vamos somar este mais esse, mais, opa, não é mais,
coloquei asterisco de vezes, né? Multiplicação é mais. Mais. E beleza. Então, esse cliente ele vai gastar aqui 10.137,72, tá? Vamos criar aqui também para a gente treinar, né? Um total produtos. O que que seria o total produtos? Quantos produtos o cara vai levar, né? Então, igual. Agora é só somar aqui, né, as quantidades. Opa, mas de novo. Este, mais este, mais este. Ele está perguntando aqui de uma correção. Não sei por quê. Ah, tá, já sei por quê. Coloquei um mais aqui no final que não precisava. Belezinha, ó. Então, esse cliente vai levar 9 produtos e vai pagar aí 10.137. Bem bacana, né, ó? Então, eu vou criar aqui uma linha mesclada, onde eu vou colocar sistema de vendas. Vou selecionar aqui a tabela toda. Vou criar aqui a janelinha, né, com todas as bordas, né, como aprendemos aí na outra aula. Vou renomear a planilha Sistema de Vendas. Vamos colocar uma cor. Vamos também colori-la. Ah, vou deixar assim. E aqui, para ficar bacana, eu vou colocar tudo preto. Depois, se for colocar mais um produto, é só, né, tornar essa linha aqui branca. Né? E também, né, todas as bordas. Muito fácil, né? Então, com isso que nós aprendemos aí, já conseguimos aí criar um sistema básico aí de vendas, né? Lembrando que a gente vai melhorar bastante esse sistema aí nas próximas aulas. Mas já tá aí, já deu para ter uma boa noção, ok? Bom, então não se esqueça aí de dar um like no nosso vídeo, inscrever no canal e a gente vai ficando por aqui. E eu vou deixar também esse arquivo aqui na descrição para vocês poderem baixar ele completo e ele também para você poder digitar as fórmulas. Então é isso aí e valeu!